No, queria comentar que o Felipe, né, ele, sua experiência no palco, ela é tão grande que nesse momento, por exemplo, está com o próprio Jimmy London numa dança e ao mesmo tempo tem também o tributo a Dream Theater e ele sempre está com vários estilos. Como que você, como músico, consegue ser que o cérebro ir para lugares tão distintos um do outro. Cara, eu acho que, em primeiro lugar, você ouvir muita música e ter muita referência, né, para que você conheça os diferentes sotaques, mas eu vou te falar uma coisa que pode ser surpreendente. Eu preciso me dedicar mais para entender o som de uma Matanza Ritual, ou de uma Matanza, do que para fazer um show do Dream Theater. Porque eu respiro o Dream Theater desde que eu sou moleque. Né? Eu comprei meu primeiro CD do Dream Theater com 14, eu comecei a ouvir em 93, É, o tá Dream certo. Theater. Ninguém é perfeito mesmo, tá certo. Bom, você não conta nessa história. E o É, Matanza é um estilo que não faz parte do meu DNA musical, entendeu? É mais estranho para mim o Matanza do que o Dream Theater cheio de nota. Então, o que eu fiz foi ir conhecer a discografia do Matanza, entender o sotaque da música, né? Basicamente é uma questão de respeito por aquele estilo, querer fazer aquilo da melhor forma, e não é porque é mais simples, mais fácil de tocar, que deixa de ser um desafio. Porque eu não quero tocar uma Matanza e desrespeitar a música e tocar de um jeito que não é, entendeu? E ter uma atitude que não é atitude, fazer linhas de baixo que não fazem jus àquela música, ou querer viajar e achar que vou começar a tocar um monte de nota num som daquele, entendeu? Então fui atrás de entender os fãs, a banda, como é que era, assistir os shows, ver a energia dos shows, para poder fazer jus ao som, né? é porque as pessoas cometem muito esse erro de achar que o som ali é mais simples, é mais fácil de tocar. E não é, cara, porque muitas vezes, por exemplo, as pessoas falam, cara, tocar bateria no AC/DC é mole. Cara, vai lá e tenta fazer igual. Bota lá o Mike Portnoy para ver se ele consegue ter aquela intenção do AC/DC. Que é isso que eu acho que é o mais complicado. Quando você vai abordar um som que teoricamente é mais simples, né? A intenção é completamente diferente. O Felipe, nessa experiência que você teve, o Matanza Inc ainda não foi pro palco ainda, né? Mas O assim, ritual, durante Matanza Ritual. o Matanza Ritual, Matanza Inc é o outro, é É, duro sempre ter tem essas 60 anos confusões. de idade. 60 anos de Confusão. idade você troca tudo. No caso do Matanza Ritual, o Felipe, qual foi assim a maior dificuldade que você teve? Foi realmente entender o conceito das canções? Foi na execução, teoricamente menos técnica aí, mas você teve algum grau de dificuldade na hora de abordar esse repertório? Eu não chamo de dificuldade, eu chamo de pesquisa, trabalho, entendeu? É isso, é você entender, porque é o que você falou, não se trata de tocar as notas. Tocar as notas, qualquer pessoa toca, qualquer pessoa com um mínimo de técnica toca. Mas esses estilos, eles têm o seu molho próprio. E é aí que está a diferença de um velhinho de 85 anos tocando um blues do Mississippi para eu tentar tocar um blues do Mississippi. Eu sei tocar as notas, eu consigo tocar as notas. Mas o molho que ele tem é um molho de 85 anos, entendeu? Um cara De que viveu sofrimento, aquilo. de É né? muito diferente, entendeu? Tem toda a história, todo o ambiente, né? Então, o mínimo que eu posso fazer é uma pesquisa para respeitar o lance, para fazer jus, e foi o que eu fiz. Ô Felipe, quando você, se não me falha a memória, assim, a tua primeira experiência em estúdio foi com aquele disco do Diano, né? O Nômade, não foi? Não foi a primeira, foi uma das primeiras. A primeira experiência, vamos dizer assim, mais profissional mesmo, foi com o Karma e com o Firesign, que eram as duas bandas que eu tocava na época, que eu fui chamado para tocar com o Paul Di'Anno. Tanto é que o convite para fazer parte da banda do Paul Di'Anno veio do Marcos Cardoso, que era empresário do Karma, né? Mas sim, o Karma e o Firesign, que inclusive foram os dois produzidos pelo Thiago Bianchi, né? Gravados lá no estúdio dele, no Contato, e que de certa forma já me preparou melhor para tocar com
com o Paul Di'Anco, mas eu tinha 20 anos, 19 para 20, quando eu fui gravar com o Paul Di'Anco, era super novo, super cru. Qual foi a maior lição que você teve dessa experiência de tocar com um cara que, por mais que ele esteja detonado fisicamente, emocionalmente, voz, cara, foi o cara dos dois primeiros álbuns do Iron Maiden, ponto. Qual foi a lição mais importante que você aprendeu nesse trabalho com ele? Se é que você teve alguma lição que... Não, tem. Tem uma lição muito importante quando você olha um cara como o Paul Di'Anco, é que ter o sobrenome Iron Maiden não quer dizer nada na sua carreira se você não for um cara sério, consciente e trabalhador. Entendeu? Tem muita gente que acha, fala, pô, o cara tem o sobrenome Iron Maiden, o cara vai para sempre viver bem, fazendo show. Não. O cara pode ter o sobrenome Iron Maiden e ter gravado os dois primeiros discos do Iron Maiden, mas ele é um puta louco que tá na merda, entendeu? Vivendo de doação, né? Que é muito triste, inclusive. Eu fico muito triste de ver o ponto em que ele chegou, porque ele é um cara extremamente talentoso, canta muito, né? E tem uma história, assim, que poucas pessoas podem dizer que tem uma história dessa importância. No entanto, o cara tá numa pior. Então, assim, não importa você tocou numa banda X, banda Y. Se você não for um cara sério, procurar entender o mercado, como as coisas funcionam, não ser um doido, entendeu? Ser um cara fácil de trabalhar, super importante. Relacionamentos, né? Manter os relacionamentos, não adianta ter sido da Iron Maiden, entendeu? Não adianta. Eu e o Paulo, a gente conversa isso o tempo inteiro nos vídeos. A gente fala para todo mundo que não adianta, amigo, você não tratar a tua carreira como uma empresa, você pode ter acesso a um curso sensacional de contrabaixo. Sabe de quem? Do nosso querido Felipe Andreoli. É um curso que chama-se Baixo do Zero. Ou seja, você que está assistindo a gente, que já é baixista ou que quer se tornar um baixista, esse curso é simplesmente perfeito para você. Porque ele é um curso voltado exatamente como o nome diz, para que você evolua como instrumentista do zero. Não é isso mesmo, Felipe? É isso aí. Eu já tinha um outro curso chamado Modos Gregos, que é um curso que tem bastante sucesso já tem muitos anos, mas eu sentia que tinha gente que ficava um pouco intimidada de entrar num curso que achava que, por exemplo, poderia estar um pouco acima das habilidades, achava que não tinha os pré-requisitos para estudar o material desse curso. Então, eu criei o Baixo do Zero, que é o seguinte, falou, ó, você pode nunca ter encostado num baixo na vida e eu vou levar você pela mão para cada passo, desde quando você vai segurar um instrumento, como é que liga um cabo no amplificador, que baixo comprar, que amplificador comprar, e até os básicos da técnica, e os básicos da teoria, para você tocar a sua primeira música. Então, o objetivo do curso é esse. Você vai pegar um cara que nunca tocou na vida e, ao fim do curso, ele vai ser capaz de tocar músicas, né? Essa é a ideia do curso. Então, meu amigo, você que ouviu essa explicação super simples do Felipe Andreoli, você não precisa nem esperar. Basta você clicar no link aqui embaixo e você vai adquirir esse curso do zero, ou seja, você vai se tornar um baixista, você vai adquirir esse curso com 40% de desconto. Basta apenas que você clique no link aqui embaixo. Perfeito? Então, não perca essa oportunidade, você que está nos assistindo, que está no começo do seu aprendizado como baixista, ou você que nunca pensou em ser baixista e morre de vontade de se tornar um instrumentista, se você quer melhorar o que você já sabe. Não tem erro, meu amigo. Você clica, então, no link aqui embaixo e você vai adquirir esse curso do Felipe Andreoli com 40% de desconto. Tá legal? Não perca essa oportunidade. E aí, meu amigo e minha amiga? Gostou desse pequeno trecho que nós separamos para você dessa entrevista? Se você curtiu, você pode assistir na íntegra esse papo clicando abaixo aqui no link correspondente. Esse foi apenas um aperitivo. Você pode saborear o prato principal apenas clicando no link, pois aí você terá
essa entrevista na íntegra, beleza? Então, recado tá dado. Abraço e saúde para você, para sua família e para seus amigos.